Pessoal, eu estou gravando esse primeiro vídeo para a coluna do Mídia Ninja, mas eu queria tratar da greve geral do próximo dia 28, que é uma greve que pode mudar a cara desse país. Você sabe que a popularidade do Temer hoje é de 4%. 92% em uma pesquisa nova diz que o Brasil está no rumo errado. Esse foi um golpe dado, não contra a presidenta Dilma, foi um golpe dado contra o trabalhador brasileiro. O que é que eles querem com a reforma trabalhista? Querem retirar direitos, querem colocar o negociado na frente do legislado. O que é isso? É a possibilidade de rasgar a CLT, que foi uma conquista de 1943, ainda sob o governo de Getúlio Vargas. Aprovaram agora um projeto de terceirização. Um trabalhador terceirizado recebe em média 24% a menos do que um trabalhador que faz a mesma função e trabalha em média 3 horas semanais a mais. Volto a dizer, o golpe que houve no Brasil foi um golpe de classe, um golpe dado pela burguesia brasileira. A reforma da Previdência nem se fala, essa é criminosa. 70% dos aposentados ganham apenas um salário mínimo. Eles estão querendo colocar só em cima dos mais pobres. Eu faço uma pergunta, qual a medida para andar de cima? Para os mais ricos, para os banqueiros, para os empresários? Nenhuma! É tudo em cima dos mais pobres. Eles estão querendo desvincular esse benefício de prestação continuada do salário mínimo. Estão querendo obrigar o trabalhador brasileiro para ter aposentadoria integral a trabalhar 40 anos. Eles começaram com 49 anos, recuaram de 49 para 40 anos. Só que ninguém trabalha 40 anos de forma ininterrupta. Acabam com a aposentadoria especial dos professores e das professoras, esses que batalham tanto pela educação brasileira. Eu estou convencido. Essa greve geral pode, além de derrotar a reforma da Previdência e a reforma trabalhista, derrubar o governo do Temer, porque é um governo muito fraco. É um governo que está desmoralizado. E eu acho, sinceramente, que esse país só tem um caminho, que é tirar Temer, chamar eleições gerais para tudo. Eleição para presidente, para senador, para deputado, para governador. Porque só com a legitimidade popular pode entrar um presidente para tirar o país dessa crise. Um presidente que seja apoiado pelo seu povo, não esse presidente impostor, fruto de um golpe de Estado. Você sabe que essa greve acontece 100 anos depois da primeira greve geral do país, em 1917. Então nós vamos agora, no dia 28 de abril, resgatar toda essa história e mostrar que o que está acontecendo é um levante do povo brasileiro para lutar, para garantir os seus direitos. Eu sei que vai ter gente no Palácio do Planalto, esse Michel Temer e esses golpistas que vão estar assustados, porque o povo brasileiro vai dizer, e alto e bom som, nós não queremos esse governo golpista que só ataca trabalhadores, nós queremos um outro caminho, e isso passa por novas eleições. Todos a greve geral, essa greve geral vai mudar a cara do nosso país.